8h47, vamos enfocar então este assunto importante para a classe dos advogados. Já há muito tempo, os operadores do direito estavam esperando a votação desta matéria lá em Brasília, o que a gente tem chamado de super simples. A partir de agora, com a aprovação no Congresso, os advogados que ganham até 180 mil por ano pagarão uma tributação de 4,5% e não mais 17%, como era até aqui. Vamos então conversar com o presidente da OAB catarinense, Tullio Cavalazzi. Presidente, bom dia. Muito bom dia, Marcelo. Uma satisfação estar com vocês. Bem, foi uma votação expressiva, né? E um atendimento que os advogados esperavam há muito tempo, né? É verdade. A gente teve um momento muito simbólico nessa aprovação histórica do Simples, a inclusão da advocacia dentro dessa tabela. Para o ouvinte entender, Marcelo, a gente tem na Constituição uma exposição no artigo 146 que diz que as micro e pequenas empresas têm que ter um tratamento diferenciado. É uma forma de fomentar esse tipo de atividade. Só que, é claro, micro e pequena empresa, num primeiro momento, não caracteriza atividade de profissional liberal. Mas, ao longo dos anos, a advocacia, assim como outras atividades, vieram desenvolvendo essa atividade com caráter econômico. Os escritórios já têm o seu jeito de empresa, os advogados já atuam de uma maneira empresarial. Uhum. E aí houve, então, essa luta para que ele tivesse esse tratamento diferenciado. Foi o que ocorreu nesse momento, né? Eles tiveram, os advogados, a possibilidade de ter essa atividade, a advocacia, incluída no estatuto ou na lei, que dá esse tratamento diferenciado, e aí então essa tabela, são mudanças de alíquotas e de tributação que você acabou de se referir. Uhum. Bom, a votação foi na Câmara dos Deputados. É óbvio que quem está nos ouvindo agora e que trabalha como advogado está se perguntando, mas isto entra em validade a partir de quando, hein, presidente? Então, para a gente fazer uma explicação para os colegas advogados e também para o ouvinte, uhum. Essa matéria já passou pelo Senado. Uhum. Então, o Senado veio com um pedido de inclusão da advocacia no texto base do Simples, foi para a Câmara, e quando chegou na Câmara, houve uma discussão acerca de qual tabela. Existem várias tabelas de inclusão, né? Umas que têm uma previsão de tributação com base no lucro, outras com divisão do número de empregados que tenham dentro da atividade. E aí, coube a advocacia lutar para ficar nesse anexo 4, que é Sim. exatamente essa tributação que você simplificou. Nesse momento, houve uma alteração. Então, se há uma alteração na Câmara, ela tem que voltar ao Senado, o que não deve demorar, porque o Senado já aprovou com 63 votos a zero a inclusão da advocacia, então a gente tem quase certeza que ele deverá fazer essa aprovação, e em seguida a sanção da presidente, que também não deverá vetar, porque toda a base do partido dela, do Partido dos Trabalhadores, votou pela aprovação. Então a expectativa é que até o final do ano haja a sanção, e já para o ano de 2015 a gente inicie então com essa possibilidade. Importante informar, Marcelo, é opcional, ou seja, o advogado que não desejar ingressar no Simples não precisa ingressar. Mas, evidentemente, com esse benefício, a tendência é que muitos e muitos advogados possam ingressar definitivamente nessa forma de tributação. Ah, interessante isso. É opcional, então, né? É opcional, e tem uma outra coisa muito interessante para a gente comentar. O advogado, ele é um profissional liberal e ele pode, então, advogar sozinho. Ele não precisa ter uma empresa constituída. Isso faz com que muitos colegas, a imensa maioria, tenha, principalmente nas subseções, que são os escritórios do interior, tenha a advocacia de uma maneira singular, ou seja, sozinho. Porém, com essa atividade agora do Simples, com essa possibilidade do Simples, há uma tendência de que os advogados se agrupem em sociedade, porque ela é só para a pessoa jurídica. Você só pode ser optar pelo Simples se for pessoa jurídica. Isso vai fazer com que a gente forme muitas e muitas sociedades de advogados, traga esses advogados para uma atividade em forma de pessoa jurídica, o que vai fortalecer a atividade, vai fortalecer também a tributação. O governo vai ter também uma facilidade maior para ter essa comunicação, vamos dizer assim, com esses CNPJs, para o ouvinte entender melhor. Sim. O presidente, para finalizar, então, o senhor acredita que ainda este ano isto, então, começa a acontecer? Ah, sim. A gente acredita. Existe o princípio da anterioridade, né, da anualidade tributária, ou seja, você precisa primeiro divulgar a lei num ano, para no ano seguinte ela entrar em vigor. Então a luta é para que esse ano a gente tenha essa legislação toda já finalizada com a sanção da presidente, para que em 2015 os advogados já possam optar. Uhum. O que representa, Marcelo, acima de tudo, se você está fazendo um benefício, você está valorizando a remuneração do advogado, os honorários, você está valorizando a própria profissão da advocacia, e isso
isso é uma garantia da cidadania, uma garantia, sobretudo, da sociedade brasileira. Sim. Bom, então está. Aliás, a gente havia esquecido isso. Realmente, a matéria, como é de caráter financeiro, ela tem uma repercussão apenas no ano seguinte, né? Em que pese tudo estar pronto neste ano, né? Exatamente. Tá certo. Tá bom. Tá bom, presidente. Muito obrigado, viu, pela sua atenção conosco aqui. Estamos atentos aí às questões importantes desta área do direito. Muito obrigado. Tá bom. Muito obrigado. Estamos sempre à disposição e aplaudindo sempre a imprensa, que tem sido um canal de comunicação importante entre os advogados e a sociedade. Ok. Este, o presidente da Ordem dos Advogados do Brasil, seccional aqui de Santa Catarina, o Dr. Tulo Cavalazzi, que nos falou sobre essa antiga reivindicação dos profissionais do direito, né? Deste super simples, reduzindo este tributo a partir do ano que vem. Hein? Já foi à Câmara, foi modificado na Câmara, veio do Senado, agora volta para o Senado para ser aprovado e aí vai a sanção da presidente. Tudo pronto este ano, a matéria fica, então, digamos, liberada para aplicação objetiva no ano que vem, já que ela é uma matéria de caráter financeiro. Né? 8h53 no intervalo, a gente já volta e vamos depois a Criciúma saber como anda o transporte coletivo por lá. Ainda muitas informações.